Perfeita. Spike a terre ou B. Minha amiga é linda, né? Spike, posé. Tá nessas costas, não, aí. Não tá, não. Fechou. Quê? Can and me. Tá 5, Luke tem headset. Amiga, pode ultar, isso. Je place une sentinelle. Porque se for atirar no Peter, eu vou saber que ela tá lá, no robô. Quer dizer, na ult. Ela vai estar céu. Não. Boa! Foi triste.